No dia 28 de abril foi comemorado o Dia da Educação. E nós pedimos para o nosso amigo Lucas Fonseca, que é pedagogo e gestor educacional da Faculdade Grupo Educacional Favene, falar um pouco sobre a importância da educação. Nós falamos muito de educação, nós que eu digo, todos nós, que é importante isso e aquilo. Mas qual a real importância e o que nós precisamos fazer pela nossa educação? Que felicidade estar aqui falando com vocês sobre o Dia Mundial da Educação, um dia tão importante para que nós possamos relembrar, afinal de contas, como anda a educação? O que temos feito em tempos atuais? Como que a educação ficou a partir da pandemia? A grande oportunidade que nós tivemos em tempos de pandemia é olhar para a educação como uma necessidade de atualização. Alguns moldes da educação vinham os mesmos, até como se fossem de 1500 ainda para cá. A gente precisa entender agora que se o mundo mudou, a forma de transmitir o conhecimento precisa ser diferente. Eu fico imaginando o desafio que todos nós da educação enfrentamos. Por quê? O professor sempre foi muito avaliado pela sua didática, pela sua formação, e ele é muito cobrado por essa formação o tempo todo. E durante a pandemia, nós fomos cobrados também pela nossa performance. A habilidade de fazer um vídeo, ministrar aula online, como aumentar, fechar ali a câmera, como diminuir o áudio das pessoas para que todos pudessem aprender. Então, Dia Mundial da Educação, para mim, nada mais é também que uma oportunidade para que a gente possa refletir não só o que a educação mudou, que é o primeiro ponto, mas entender, e o que temos feito com a educação que nós obtemos? Volta e meia, alguns de nós já ouvimos falar alguém dizer, você não estudou não, fulano? Então, estudar, qualificar é importantíssimo, mas tão importante quanto estudar é tomar consciência sobre o que estamos fazendo com o que aprendemos. A educação que transforma é aquela educação que inspira. É a educação que não é somente aprendida em sala de aula. Está associada aos valores, aos aprendizados que tivemos com os nossos pais, a toda vivência que nós temos numa entrevista, num bate-papo, ouvindo aqui a rádio. A gente precisa trazer essa consciência que aprender é conhecimento. Fazer, colocar em prática o que aprendeu é convicção. Senão todos nós seremos dirigidos para a tão famosa obesidade mental. Mas o que é obesidade mental, Lucas Fonseca? É aquelas pessoas que aprendem, mas na prática não aplicam. Então a gente precisa entender que o exemplo não é a melhor forma de ensinar. O exemplo é a única forma de ensinar. Então o meu desejo aqui é que todos nós possamos tirar nesse dia tão especial e fazendo que a educação esteja ainda mais presente em nossas vidas. Não somente hoje, no Dia Mundial da Educação, não somente nesse momento que nós estamos comemorando e vivendo aqui. Também em todos os outros dias de nossa vida. Eu sou a prova viva que a educação transforma. Muito bem. Então tá aí, gente. Ele, o Fonseca, né, o Lucas, é prova viva de que a educação transforma. E transforma mesmo. Bem.